Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou a Raulin. Estamos com o primeiro programa Tardes com Raulin. Bom, esse programa a gente vai falar de muitas coisas, mas para o primeiro eu queria pedir para minha produção e eles deixaram eu pedir, tá? E vai ter uma mini sessão de fotos só comigo. E eu sou a atriz principal, primeira vez! Bom, pessoal, então aproveitem que esse foi o primeiro programa Tardes com Raulin. Esse programa vai seguir até 2014, sim, ok? Então vamos lá. E aí, pessoal, gostaram? Esse foi o primeiro programa Tardes com Raulin. Bom, pessoal, lembrando, talvez vamos ter esse programa todos os dias, ok? Bom, como eu posso dizer para vocês? Não vão ser só ensaios fotográficos, vão ser mais coisas. Às vezes vamos ter sim convidados que farão ensaios fotográficos, tá? Então, pessoal, foi isso. O primeiro programa, Tardes com Raulin. Muito legal, a Júlia Babado Fantasma já disse que ia ter esse programa. Então não foi uma grande novidade. Espero que tenham gostado das fotos. Tchau!